fazendo um trajeto misto, que alguns turistas fazem, os guias de Ushuaia não conhecem, eles não conhecem a trilha para chegar no Cabo São Paulo. Chegamos no Cabo São Pablo. A gente veio para um lugar assim, que eu gosto muito, que é a região do Atlântico, fora do Canal de Beagle, que tem um clima diferente, tem uns 5 graus a mais de temperatura. E a gente está nessa vastidão do Atlântico, onde a amplitude de maré é extraordinária, é quase 6,5 metros. E é isso que possibilitou a gente encontrar um naufrágio entrando com os carros no meio do Atlântico. Nós entramos no fundo do Oceano Atlântico e fomos até um naufrágio. Estamos aqui no meio do oceano. E olha, não acabou por aqui não, tem muita coisa pela frente.